E foi nos passados dias 17, 18 e 19 que decorreu o festival Superbox Super Rock. E enquanto eu mexei em casa, com mantinhas e leite com mel, o Edward foi para lá. E não foi o único. Fui e foi muito, muito bom. Digo pois, já. Tenho já que ouvi dizer que gostei muito. Já a SIC Radical, como já sabes, fez a transmissão e cobertura do festival que decorreu na herdade do Cabeça da Flauta, junto à Praia do Meco. E contaram-me, que por acaso eu até fui lá, mas contaram que passaram por lá cerca de 90 mil pessoas. Bom, e o Luís Montes, através do Correio da Manhã, informou, e ele é da produtora Música no Coração, responsável pelo Super Rock, que o festival foi um sucesso e já confirmou que para o ano há mais. Não era preciso, aliás, o Luís Montes confirmar, porque uma das minhas funções no Superbox Super Rock foi contar. Fui eu que contei as 90 mil pessoas. Estes dados, ele trabalha lá, no Correio da Manhã, sim. Portanto, os dados foram avançados para o Eu não fui lá ouvir música. A música para mim era bruto de fundo. Pois, eu ia-te perguntar que bandas é que tu tinhas gostado, mas pelos vistos... Gostei muito dos Batnavô, Murders on the Sticks e... E dói-me o cotovelo. É muito giro. Já a data prevista para o regresso de um dos melhores festivais deste verão, que será novamente no mês de julho, no primeiro ou no terceiro fim de semana do próximo ano. Pô, muito fixe. A ver se vais para o ano, está bem? A ver se vou, a ver se... Marcas à Amigdalite para esperar um bocadinho. Para uma semana a seguir. Eu acho que tu também desmarcas a Amigdalite para o quê? 3 dias ou uma coisa assim também não vai fazer grande diferença. Pronto, está bem. Olha, vamos passar para outras coisas. Para outras coisas que a ti eu acho que são notícias tristes. Sim. Para ti e para outras pessoas. Pessoal no estúdio, tomem lá atenção a esta notícia, que esta notícia é muito triste, é muito triste. É triste. Pinedo. Não é nada. Não é nada. Não é nada triste. Bora. Acaba de ser lançado no mercado um novo dispositivo que permite analisar as bebidas e dizer se existem substâncias ilícitas ou as chamadas drogas da violação no teu copo. Pimbas! Já estragamos a sexta-feira destes jovens, pá! Bolas. E agora, como é que nós fazemos? E agora? Temos como que falar é que com elas! Gajas? Nós agora temos que falar com elas! Vocês falam muito alto. Temos que falar com elas agora, é uma chatice. Porque ele antes, com este nome difícil, sou o Ide... Bebe lá! Não, bebe! Exatamente. Pronto, estava salvo. Agora tenho. Olá, tudo com bem? Com o nome de Personal Drink ID, basta colocares o sensor em contacto com a bebida e este, através de um sinal luminoso ou enviando uma mensagem para o teu smartphone, comunica o que se encontra nesta. Exatamente. A empresa responsável pelo PDID, que é a abreviatura deste dispositivo, está neste momento com uma campanha de crowdfunding. O que é isso? Crowdfunding não é, quando, crowdsurfing. É uma plataforma na internet que te permite apresentares um projeto e as pessoas contribuem com dinheiro para que com ele money, se realize. Yes. Ok, e então se as pessoas derem X dinheiros, não é? X dinheiros. Consegue-se alcançar X objetivos. Sim, certo. E se derem mais? Portanto, o que eles querem neste momento é angariar 100 mil dólares, que é para comercializar este dispositivo por 75 dólares no mercado. Okay. Mas, se ultrapassarem estes 100 mil iniciais, consoante o montante que for sendo arrecadado, poderão ser acrescentadas funções ao aparelho. Percebes? Funções? Tipo, já faz mais cenas. Tipo, um upgrade. Mais drogas. Portanto, é bom que eles fiquem por aquelas que só têm duas ou três, porque senão estamos todos tramados. Eu achava que este dispositivo era uma aplicação. Então sim. Achava que tu metias isto no iPhone, estás a ver? Mas isso foi porque eu te disse. E depois metias tipo no copo. Foi uma pena não termos aqui um copo. Mas arranja-se água. Não, e porque testamos. Não vai acontecer. Este salva-copos. Ou... Não, salva-gajas. Quem não, salva não, é as gajas. Não, salva-gajas não. Salva-damas. Ai, pera, cavalheiro. Não ai, é? O cavalheirismo, meu Deus. Este salva-damas, porque é sempre elegante, não é? Tem pulso. Salva-porquitas também pode ser. Sei, algumas delas. Bom, poderá ser encontrado a partir de abril de 2015 à venda. Boa. Muito fixe. Muito fixe. Não, eu acho que isto vai ajudar e vai ser gira da tudo. Eu quero saber quando é que isto vai passar aqui para Portugal. Por acaso, nós não temos muito esse problema em Portugal. É uma cena mais dos States, assim, das Américas e tal. Ainda bem que ninguém notou. Ainda bem, não existe muito em Portugal. Não. O quê? Não, estava toda a gente a dormir. Não. Eu estou a tentar safar-vos. Vai exigir toda a gente no meio da discoteca. De acusações criminosas, a mergulhar dispositivos nos copos. Com estas coisas não se brinca, pessoal. Vai ser giro é ver as pessoas no meio da discoteca tudo a mergulhar com as cenas dentro dos copos. É, as miúdas todas aceitam a vida do gajo. Ah, obrigada, és bem giro. Posso-te oferecer um shot? Estás-me a dar droga. Estás-me a dar droga. Passando à frente. Bom, e tu viste a Jawstone? Eu não vi a Jawstone porque eu estive no Mel Marés Vivas e eu estive em todo lado ao mesmo tempo. Ele esteve em todo lado, ele é tipo a Hermione. Ele esteve em todo lado. Eu desdobro-me em mil.
em 1000. Faço viagens ao futuro. A Jo Stone, a cantora inglesa que marcou presença no festival Mel Marés Vivas, juntou-se à Operação Nariz Vermelho numa atividade solidária destinada aos pacientes do Hospital São João, no Porto, no meu Porto. Olha, tão fofa. Vês, fofinha. Tão fofa, ela é tão um momento querida. Foi registado com uma fotografia que foi mais tarde partilhada no Facebook desta instituição com a legenda: hoje recebemos uma visita muito especial. Jo Stone acompanhou os nossos doutores palhaços a receitar alegria no serviço de pediatria. Tão muito querida. Olha, aqui está ela outra vez. Ela é tão querida, sempre boa onda. Digo-te já, muito e boa E a Jo esteve no passado sábado no festival Vila Nova de Gaia e esta sua iniciativa surpreendeu muitas pessoas pela positiva e a resposta nas redes sociais foi imediata. E eu confesso que, para além do seu talento óbvio, esta notícia só me fez gostar mais da Jo. E eu acho que o Edvor gostava de ser um daqueles ali, doutor palhaço, né? Da fotografia. Só para estar ali ao pé dela. Eu gostava de ser doutor palhaço porque já sou palhaço. E doutor dá-me um bocadinho de credibilidade. Não é tanto pela Jo Stone. É, ficava assim, imagina, os meus pais já podiam dizer: ah, tenho um filho, o que é que sou filho? É doutor palhaço. A agora, sério? Neste momento sou só parvo, percebes? E é muito chato, os meus pais não lidam nada bem com isso, não. Eu acho que eles também estão preocupados com o facto de não seres homem suficiente, por amor de Deus. Até eu preferia estar ao pé da Joss do que ser doutora. Não sou homem Joss suficiente? Joss Stone! Ah, que maravilha apresentar com estas pessoas o programa. Ai, bom, só por causa disso, vou passar à próxima notícia e fico de Joss Stone. Se és fãs de jogos estranhos e aparentemente inúteis e já achavas, por exemplo, que o Flappy Bird já era super estranho, então nós, aqui no CC, como somos amigos, temos o jogo ideal para ti. É verdade, é verdade. Da última vez que eu cá estive, apresentei um jogo muito giro chamado La Mordida. E agora Mordida. Temos um... É, tinha a ver com o Suárez, lembram-se daquela... que ele fez ao outro jogador? Pronto. Da mente do criador americano Kevin Kanchene, Dog Park é um jogo que te permite poder sentir em primeira mão como é estar na pele de um cão. E tens tarefas tão animadas e estimulantes como brincar com outros cães ou ter o prazer de roer um osso e fazer buracos. E esperamos... Não é? Não é divertido? Vejam, eu só trago jogos giros. É. Este é o tipo de coisas que o Edvor gosta de fazer quando está sozinho em casa. Sim. Coitado. É fingir que sou um cão. É, esperemos que os teus hábitos caninos fiquem por aqui e que não tenhas que andar a alçar a perna ou a cheirar o rabo de outros cães. Não, isso eu não faço. Mas espera lá, portanto, espera aí, vamos cá ver. Hoje em dia as pessoas já não saem de casa, ficam fechadas, agarradas ao computador, não é? E não fazem vida real, e fazem vida virtual. Mas não contentes em andar, tipo, com uma vida que não é a real, agora querem uma vida de cão, virtual. Está certo, isto. Olha, parabéns à tecnologia. Boa. Que só arranja boas maneiras de utilizar Boa. E passar o nosso tempo. Hã? Mas deve ser giro. Há um parecido. Sim, porque este jogo vai ser apresentado em setembro, na convenção No Quarter em Nova York, e prevê-se que faça tanto sucesso como aquele jogo Goat Simulator. Alguém se lembra? É. Maravilhoso, não era? Há de ser bom. O intuito do jogo era ver o mundo pelos olhos de uma cabra. O que é engraçado é que há pessoal na produção que gosta. Sim, é, sim. Irmão? Sim, há gente da produção que gosta do Goat Simulator. É, já ouvi dizer. Nunca joguei. Que vive na pele de uma cabra. Agora, qual é a cabra? Não sei. Meu Deus. Bem, pessoal, é isto. Adeus.